Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, estamos com o plantio da aveia aí, aveia branca. Estamos plantando aqui na área que nós temos arrendado. Aqui nós vamos plantar para colher a semente. Aí estamos plantando aí, né? Estamos no doce. Vou gravar um pouquinho para deixar vocês atualizados, para ver o que, que nós estamos fazendo. Porque ultimamente nós estamos na correria e não está sobrando tempo para nada. Tá bom, pessoal? Vamos acompanhando aí o vídeo que está show de bola. Um pequeno vídeo do nosso plantio da aveia branca. Tá bom, pessoal? É, pessoal, até a patroa tá aparecendo no canal ali também. Os maquinários da prefeitura vão aparecer tudo, hein? Estão arrumando a estrada, pessoal. Estão arrumando a geral e patrulhando. E nós vamos no plantio da aveia. Olha a bichona lá de novo, tá descendo, agora vai passar mais uma pegada. Máquina é da prefeitura, essa patrola, hein? Eles estão arrumando a estrada aí da comunidade. Vai ficar bom agora. Estrada antes estava meio ruim, agora não dá uma caprichada boa. Vai de ré agora. Acelera. Fica tremido ao aproximar. Vai ter que deixar assim, mano. Nós no 12, ó. Plantadeirona semeato. Então, pessoal, vocês tinham pedido pra, lá no Instagram, pra mostrar como é que tinha ficado a lavoura aí, depois nós tínhamos arrumado. Aí olha como é que ficou, pessoal. Foi enterrado tudo, aí, aquela leira de pedra e pauleira que tinha aí foi enterrado tudo. Agora vai máquina por tudo. Aí ficou esse barranco ali, ó. Mas daí dá pra ir cortando, plantando por baixo e depois planta por cima, ó. Aí fica bom. Tô show de bola agora. Agora vai magra, dá de plantar por tudo, perde nada. Ficou umas pedras pra juntar, a semana ainda estava juntando um pouco, ainda ficou. Daqui uns dias vão ter que juntar antes dele. Depois que eu colher aí a aveia, antes do plantio de soja, em mês de outubro, vou juntar o resto que ficou aí, das pedras. Aí o galpãozinho lá, a dona da terra aí vendeu, pro vizinho ali do lado. Ele desmanchou tudo. Ficou só os postes agora. Parece que eu acho que ele comprou o galpão ali e a casa também. Ele vai tirar. Dali nós vamos emendar. Daí vamos tirar tudo que, o barranco lá que tem lá. Daí vamos fazer tudo roça. Mas antes do plantio da soja eles vão fazer, né? É, o Fordão Valento ali também. Eu trouxe a semente com ele. Os cachorros lá caçando rato. Sobrou umas espiguinhas de milho e os ratos. Tem bastante rato e os cachorros catando.
Eu falei que as máquinas da prefeitura iam aparecer tudo. Eu não sei se eu consegui mostrar bem. Ali é o rolo. Foca, foca. Olha o rolo lá, socando a estrada agora. Agora vai ficar um asfalto. Esse sim, piazada. Isso aí só com cascaio. Onde que ele passa fica um asfalto. Eu nem sei quantos mil quilos que é. Acho que é uns 12 mil quilos. Rolo aí. Só o rolo. Ele treme o chão, vai socando e dentro do show de bola aqui. Então, pessoal, esqueci de falar para vocês, nós estamos plantando, falei já, nós estamos plantando aveia branca, né? Estamos soltando 80 kg por hectare só, que é como é plantado assim com a semeadeira, com a plantadeira, daí para colher vai menos semente por hectare, vai só 80 kg por hectare. Essa aqui nós compramos, tá, pessoal? Porque a vez passada que nós colhemos foi a preta, e agora nós compramos a aveia branca. Semente 100%, né? Essa é a germinação dela, é 95%. Semente bem bonita. Semente de aveia branca. Por que plantar aveia branca, pessoal? Porque ela aguenta mais. Aguenta mais o corte. E ela é mais resistente que as outras, né, pessoal? Claro, nem comparar com a ZV, né, mas ela é bem boa, ela aguenta mais corte que as outras. Tá bom? Adubo nós não estamos plantando, estamos plantando sem, ó. Sem adubo. E aqui a área tem bastante matéria orgânica, pessoal. Olha a palhada que tem aí, ó. Nem precisa adubo nada. E aí, o que plantar aí vem muito bem. Tem bastante matéria orgânica da safra passada ainda aí. Daí aduba e tem bastante. Daí estão plantando sem. Tá bom, pessoal? Aí é o rio. Quem já conhece aí os vídeos aí, eu já mostrei o rio aí. Na beira da capoeira pra lá. É rio? Rio. Como é que é o rio pesqueiro? Mas é isso aí então, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aí, tá bom? Espero que tenham gostado. Mostrei um pouco das máquinas da prefeitura também. Estão trabalhando aí a par, né? Estão arrumando as estradas aí da comunidade. O tempo tá pra chuva. Ficou uns 15, quase 20 dias sem chover de novo aí, pessoal. Nós estávamos encalhados no serviço. Deixaram nós plantar aí as aveias. Semana que vem nós vamos começar o plantio do trigo também. Foi plantada ali a aveia naquele pedaço e no outro pedaço de cima lá vamos plantar trigo, né? No chato lá em cima. Tão chatão. Tá bom, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo. Aí deixando aquele like bagual aí, marcado na tela aí. Quem não é inscrito, se inscreva. Tá bom? Forte abraço a todos. Sucesso e até a próxima.